especialidades médicas, odontológicas e laboratório de análises clínicas. Semaco, no centro de Itaporanga, o melhor para você e para sua família. A música de Amado Batista esteve presente nos momentos mais felizes da vida de Claudiano Félix do Nascimento e em sua morte também. Falecido prematuramente aos 42 anos, Alemão, como era conhecido, pediu para que seu enterro fosse ao som do cantor, e sua vontade foi cumprida. Claudiano, que residia no Conjunto Chagas Soares, foi sepultado na tarde da segunda-feira, 10 de junho, no cemitério de Itaporanga. A música do cantor goiano acompanhou todo o cortejo e despertou curiosidade nas pessoas. Segundo familiares, o homem bebia há muito tempo e terminou vítima de enfermidades provocadas pelo alcoolismo, o que precipitou sua morte. Claudiano era separado e deixa 2 filhos. Além do romantismo de Amado e das doses felizes nos bares da vida, a realidade é difícil para os dependentes químicos de álcool e suas famílias, pelas dificuldades nas relações e as doenças que sempre aparecem. Vidas que se esvaem. E quem sou pra você, sai pra mim, essa rosa vermelha tem espinhos, eu estou para mais amor. Eu sou mas hoje eu vou beber, quero esquecer a paixão. I can't